Olá, bom dia. Me chamo Jaqueline, sou administradora e tenho uma loja no ramo ótico. Faço parte da Universal e hoje nós estamos vivendo uma crise mundial, crise na saúde, crise econômica, crises emocionais. E hoje, graças a Deus, Deus ele tem guardado a minha vida, a minha saúde, a saúde da minha família. Tem me abençoado financeiramente, não deixando faltar nada na minha casa, enviando clientes para a minha ótica e principalmente emocional e espiritualmente. Ele tem mantido em mim a paz, a alegria, mesmo em meio a tantas turbulências, né? Isso tudo graças à fé, graças à confiança em Deus, mediante os desafios no altar. Hoje nós estamos vivendo o desafio do sexto, então por isso a importância de nós mantermos a nossa fé viva no Deus vivo e confiar que mesmo em meio à crise, tudo vai passar.